Estamos aqui no estado de Goiás, em Brasília, onde ministrei o curso de criação de serpentes. E o senhor Getúlio fez o curso conosco. Senhor Getúlio, o senhor conheceu as indústrias que compram o veneno? É verdade ou não? Sim, conheci, verdadeiro. O professor explica muito legal. É uma ótima aula, foi maravilhosa a aula do professor Marcos Francorte. Parabéns e recomendo mais pessoas fazerem para incentivar. Gostou do curso, então? Gostei do curso, adorei o curso. Muito obrigado. De nada, senhor.